Fala, gente, Edu com vocês. E mais uma opção que eu tenho aqui no Le France para você. Eu quero te apresentar uma outra casa térrea com três suítes também, uma casa muito legal. Vem conhecer comigo esta casa aqui, ó. Então fica conectado aí que você vai gostar demais. Ó, não se esqueça, já curta, compartilha, se inscreva no canal, clica no sininho, manda esse negócio para todo mundo e vem comigo conhecer mais essa opção maravilhosa, tá bom? Edu com vocês. Até mais, tchau, tchau. Bom, pessoal, vem conhecer comigo esta casa agora. Nós estamos aqui no condomínio Le France. Essa aqui é a entrada principal do condomínio, ali na frente, já, logo na frente já é a portaria. Então a casa fica um local bem legal do condomínio, essa casa térrea aqui que eu vou te mostrar agora. Então vem comigo conhecer esta maravilha. Mais uma opção aqui para vocês do Edu Ferreira, o seu corretor de imóveis aqui em Sorocaba. Uma fachada bem legal, imponente desta casa. Uma parede ao fundo lá com pedra ferro, dá um detalhe muito legal. Ó, um vidro, um jardim. Ficou bem bacana o projeto dessa casa. A fachada já é linda, né, gente? Ó, então cabe aqui, ó, por causa da escada, né? Mas o espaço até para dois carros, mas para da escada. Então um carro aqui com folga, tranquilamente cabe aqui. Mais carro aqui na rampa. Então você tem essa opção aqui. Então vamos entrando aqui para você ver. Duas entradas, porta de serviço e a porta principal, a porta social. Olha o acabamento dessa pedra, gente. Lindo. Isso aqui é artesanal, cara. Que é feito à mão, maravilhoso. Uma porta ampla aqui de alumínio, um puxador aqui enorme. Então vamos conhecer essa casa comigo agora? Então vem, gente, vem ser feliz. Ó, entrando na sala aqui, o pé direito, de respeito. Olha o pé direito dessa casa, gente. Muito legal, né? Ó, aqui a cozinha. Uma cozinha integrada, mas os projetos. Olha aqui, ó. Olha a altura, olha o pé direito. Tudo com iluminação pronta, de extremo bom gosto. Um acabamento fino, de extremo bom gosto mesmo. Olha isso aqui, ó. Detalhe. Esse revestimento, ó. 3D, gente. Muito bonito. Ó, um granito aqui, ó. Café. Então, realmente tá tudo combinando, gente. Tudo combinando. Uma cozinha aqui em formato de U, bem legal. Você põe sua geladeira, ó, o ponto do gás tá ali prontinho, tá vendo? Vamos ver se a cuba é funda. A cuba é funda, olha essa torneira. Minha esposa que gosta de cuba funda lá de casa. Olha que espaço integrado, com a churrasqueira. Eu vou vir aqui pela parte íntima, mas quero só abrir para você essa porta aqui, ó, tá vendo? Para você ver o vão livre que fica aqui, ó. Olha aí, tá vendo? Espaço legal. Então ali no fundo nós temos a lavanderia e mais um banheiro de serviço. E aqui a churrasqueira. Nós vamos conhecer agora lá a parte íntima da casa. Okay? Aqui no Le France, esse condomínio Le France. É um condomínio muito bacana aqui na região. Nós estamos aqui na zona leste da cidade de Sorocaba. Fica localizado aqui bem próximo aqui do Paço Municipal, da Prefeitura, do Fórum, da Padaria Real aqui do Alto da Boa Vista. Tá? Ó, aqui é um lavabo. Entrando aqui pro lavabo, né? Aqui. Grande. Iluminação ali, ó. Natural. Tá vendo? Olha a cor dessa cuba, linda. Combinando com o mármore aqui, o granito. Continuando aqui. Então você tem um total bem preservado aqui a parte íntima. Aqui a primeira suíte, toda com porta-balcão, tá? Aqui também os pisos com laminado também. Lindo, gente. Perfeito. Olha só. Aquele banheiro, olha aquele banheiro, gente. Você já viu aí, né? Já sentiu aí. O banheiro, olha esse banheiro, cara. Olha esse contraste dessa cor aí. Com o branco ali, um mármore. Olha isso aqui. Ó. Que perfeito, cara. Que acabamento lindo. Olha lá em cima, ó. É em vidro. Tá vendo? Uma iluminação bem natural aqui. Banheiro bem espaçoso. Box ali, ralo linear, embutido. Maravilhoso, cara. Maravilhoso. Aqui, ó, vamos ver aqui a porta-balcão. Vou abrir tudo aqui pra você, ó. Ó, te dá acesso aqui pra
para a parte de lazer da casa. Vamos continuar aqui, gente. Vem comigo. Vou vir de ré, de costas para você ver o tamanho da casa. Olha aqui o quadro de disjuntores. Tá vendo aqui, ó? Tudo detalhado, tudo bonito para você. Aqui é um espaço para você fazer um armário. Você pode fazer uma mesa aqui, uma bancada de estudo. Dá para fazer bastante coisa aqui, gente. Usa a imaginação e bom gosto. Segunda suíte. Um tamanho muito bom. A segunda suíte. Olha isso aqui, gente. Olha a largura dos batentes, cara. Olha isso. Muito bom, né? Qualidade, né, gente? Qualidade. Condomínio Le France, aqui os terrenos são de 250 metros. Espero que você está até agora aí, gente. Curta, compartilha, se inscreva no canal. Clica no sininho e vem comigo. Olha isso. Olha essa cuba, gente. Linda, linda, linda. Linda. Acabamento maravilhoso. Linda luz aí. Olha só. Bora conhecer mais, vem cá. Outro banheiro é mais cheguei, né, gente? Vocês gostaram também do outro banheiro? Olha aqui, acesso para piscina. Piscina tem cascata, olha ali. Legal. É. Vamos voltar de ré, não, voltar de frente. Você vê aqui o quarto. É. Mais uma opção para você aqui no Rio Ferreira. Agora aqui é a suíte do casal, né, gente? Diferencia aqui o piso pro quarto, laminado. Olha aí. Vou dar uma tomada geral para você aqui ver. Muito agradável. Olha o tamanho desse quarto, bem grande. Tem espaço. Aqui você pode fazer armário, né? Aqui, ó. Esse espaço aqui, você pode fazer seu closet. Aqui é o banheiro. Olha o banheiro, gente. Olha esse banheiro, gente. Cara, espetacular. Olha isso. Acabamento lindíssimo. Olha a tonalidade dessa cuba com a pedra, gente. Perfeito. Olha essa torneira. Qualidade, gente, total. Vem comigo, olha aí. Maravilhoso. Olha aqui a parte do box. Duas duchas também. E olha esse revestimento, gente. Olha que lindo. Mita ferro, né, envelhecido. Lindo, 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 lindo. Perfeito. Vamos lá, aqui pra você ver desse lado, esse ângulo. Pra você ver o tamanho do banheiro. Não é muito agradável. E vamos sair aqui na parte de lazer do quarto pra você conhecer tudo aqui. Ó, vem comigo. E aqui a piscina. Um quintal bem legal. Gente, veja só. Um terreno de 250 metros. Uma casa com três suítes. E ainda ter piscina em um espaço desse. Projeto maravilhoso. Olha aqui que legal. Eu achei bem interessante isso aqui, ó. Lavanderia. Totalmente separada, independente. Coberta, grande. Dá pra botar armário aí, dá pra fazer um monte de coisa. Aqui é o banheiro, pra dar suporte aqui para a parte externa da casa, né? E essa aqui, gente, ó, e essa belezinha para você. Casa térrea em condomínio, próximo aqui a Castelinho, fácil acesso para Castelo Branco, próximo aqui ao Forno, a Prefeitura, Padaria Real aqui do Alto da Boa Vista. Localização perfeita, gente, maravilhosa, tá? Aqui é espaço para churrasqueira. Se você gostou dessa opção, entre em contato comigo. Vamos tomar um café e fazer negócio. Você vai gostar. Aqui é a parte de entrada de serviço. Olha só. Tem duas portas, né? Aqui é a porta onde você coloca o gás. Acredito eu. E essa saída aqui, gente, ó. Da casa. Tá vendo? Ótimo, né? E é isso. E essa é mais essa opção para você aqui no canal do Edu Ferreira. Se você gostou dessa casa, entre em contato comigo agora. Toda a descrição do imóvel está aqui no vídeo. Tem meu contato, meu WhatsApp, as redes sociais.
Então vem falar comigo se você está procurando casa em condomínio, está buscando permuta, eu posso te ajudar, tá bom? Forte abraço do seu amigo aqui, parceiro de negócio Edu Ferreira. Valeu, tchau!